Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, nós teremos hoje, logo começa a Santa Missa. O Padre Elcio já está aqui na sacristia, irá presidir a Santa Missa. Porque de hoje eu vou iniciar as comissões aí do corredor da secretaria. Se alguém desejar, poderá fazer. Claro que já tem validade para uma. Amanhã, sábado e domingo, nós não teremos confissões, certamente serei eu a presidir a Santa Missa. Nós vamos viver bem este tempo que o Senhor nos reserva, que é o tempo ordinário em preparação para a festa, a solenidade da Senhora das Graças, a Senhora da Medalha Milagrosa. Nós queremos pedir a proteção, a guarda e a bênção de Deus para os irmãos que estão fazendo aniversário nesse tempo